Quando a tristeza invade nossa vida, chega uma dor que é capaz de enlouquecer. O Brasil vive uma situação tão chocante que mesmo quem está empregado convive com o fantasma da fome. Paulo da Silva, que mora às margens da represa Billings, em São Paulo, é um exemplo. Ele se vira em dois empregos e mesmo assim encontra muitas dificuldades para colocar comida na mesa da sua família. Paulo, meu irmão, desculpe lhe incomodar aí na sua luta, no seu trabalho diário. Você veio da onde, começou a vida trabalhando e faz o que hoje? Eu sou alagoano, mais precisamente Santana do Ipanema, sertão alagoano. Cheguei aqui em 89 e assim, desde quando cheguei trabalhei, sempre trabalhei, pouco tempo desempregado, trabalho na área da segurança, né? Porém, com essa pandemia eu tive que ter um trabalho alternativo, no caso, trabalhar com um aplicativo para ganhar uma renda a mais, né? Para não passar fome. Que hora que eu começo o turno? Das 18 às 6 da manhã. 18 horas às 6 da manhã. Aí no dia seguinte, que você teoricamente está cansado de passar a noite, você pega o carro e vai para a rua fazer corrida como motorista de aplicativo, porque a renda da sua carteira assinada não é suficiente para alimentar a sua família. Correto, exatamente isso. Às vezes chego em casa, olho para a cama olha para mim e fala assim, caramba, eu doido para dormir, mas não posso. O que está acontecendo com o seu custo de vida aqui? Então, na verdade, o emprego registrado não dá para sobreviver. A minha família é 4 pessoas, tem mais uma filha, né, que não mora comigo. E se eu for depender só do salário, cara, eu diria assim, vai dar para comprar o arroz e o feijão. Não vai dar para comprar um botijão que tá cento e tantos reais. E é assim, então, mas o custo de vida subiu muito. E o nosso salário lá embaixo, não subiu nada. O brasileiro precisa saber, o salário mínimo hoje que se paga por uma jornada de um trabalhador como Paulo tem o menor valor de poder de compra dos últimos 15 anos no Brasil. E a inflação que nós pretendíamos ter derrubado ali na época do Plano Real, que eu ajudei a fazer, a caristia, voltou muito pesado. Se você olhar a carne de segunda hoje, tem um preço que é maior do que a diária do salário mínimo. Né? O óleo de soja no país que mais produz soja no mundo praticamente dobrou de preço. O gás de cozinha e a gasolina. Como é que está isso? Então, aí chegou no ponto certo, porque eu saio com esse carro para trabalhar, aí digamos que eu ganho 100 conto no dia. Pode ter certeza que 50 fica para gasolina. Então, os outros 50 você compra um arroz, compra um pão para as crianças, né? Enfim, e falando na carne, como você mesmo citou aí. Antes da pandemia, eu chegava no final de semana que eu tava de folga, ah, vamos, né, almoçar com uma carninha assada. Vai tentar fazer isso, só se for assar, fazer churrasco de ovo ou de salsicha, porque carne não dá mais. Isso é o que o brasileiro precisa entender. Nós precisamos fazer um movimento, porque o problema do Brasil não é trocar Chico, Manel ou Maria. O problema brasileiro é um modelo econômico que está produzindo miséria em massa, espremendo o povo trabalhador e a classe média por cima e por baixo. Eu te agradeço muito, meu irmão, e peço a Deus que te proteja nessa sua luta, porque nós precisamos realmente mudar o país para quem produz e para quem trabalha. Obrigado, senhor. Eu quem agradeço e estamos aí, estamos na luta, né? Enquanto a gente tiver saúde, a gente está lutando. Mas a gente sabe que há uma esperança, que uma nova vida logo, logo vai nascer.